Já não vais lá. Ai! Vai lá, vai no pista! Peraí que eu vou andar! Que é isso? Com bom ritmo! Ah, máquina! Tá bom! Estamos aqui numa panorâmica espetacular! Brutal, grande subida aqui! O pessoal está tudo aqui a arranhar! Troca hoje ainda está lá em baixo. Só o Pelos e o Beta que subiram à primeira. Que sorte! O Beta também subiu à primeira, cara. É mais... As motas estão ali em cima. Que uma subida mesmo à homem. Estamos aqui na zona de Conímbriga. E vem ali o Repsol. Será que chega cá? Vem ali ele. Vem ali ele à grande. O Repsol vai tomar, não. Estamos aqui, o Pelo está a dizer que a seguir vamos subir aquela ali em frente. Mas a seguir não. Ali pelo single track. Já foste. Thank you.
aqui. Continua! Temos que ir! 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 Temos que ir!